Homem Moderno. O que tem no Quem Não Faz História hoje? Faustão está internado novamente, só que desta vez com problemas renais. Corinthians perdeu em casa e deu adeus ao Campeonato Paulista. Fátima Bernardes, após 37 anos, sai da Globo com contrato fixo. Santos jogou no Morumbi e levou mais público que o dono da casa. Bandico. Legal pra caramba. Bandi ficou na liderança na audiência do Rio de Janeiro e vice-liderança com Fla-Flu ontem na transição do jogo. São Paulo completa 4 jogos sem vencer. Popó recusa lutar com Belfort após espancar Bambam. Tá tudo bem? O som vale 7 mil reais hoje. Quem não faz? Toma! Eu falo, que desânimo, negão. Que desânimo é esse? Eu? Tá tudo bem aí, Denis? Eu? Não. Não tá. Pô, não saiu nenhuma frase. Não, não, é, você não consegue. Você não sabe falar? Esqueceu no final de semana? Como que fala? Que foi? Não está internado novamente com problema de rim. Fábio Menezes ontem teve contato com o presidente. Mande para o Leidense com o bocado do jogo, por favor. Papo recuso para fora, para o negócio, para o deu pra entender agora. Muito obrigado. O Allianz Parque é muito mais que uma arena de futebol, de show. Tá de brincadeira. Nagairo, japonês. Isso é bom demais. Você gosta, né? Eu gosto. Vamos comer lá no Nagairo? Vamos. Você que fez aniversário ontem. É mesmo, tá? Vamos, né, lá no Nagairo. Vou lá falar com o André, o gerente. Gerente, e a gente fala com o Frazão. Frazão. Ele assina a conta pra nós. Fechado. Não paga nada. Allianz Parque, vai lá. Funciona todo dia o Nagairo. Entrada pelo estacionamento na Francisco Matarazzo, 1705. Subindo o elevador até o terceiro andar. Vai conhecer. Nagairo.com.br. Saiba mais. E não tem só o Nagairo lá, não. Não. Tem o Brasa, La Copa. La Copa. Tem um monte. Hoje eu falei do Nagairo com o pessoal, os palmeirenses lá da academia. Ah, falou, é, com os caras. Que é bom demais. Bebê Gigante, o que que tem de prêmio? Boa noite. Boa noite. Hoje sai o resultado, então, de 2 pares pro show Festa da Luísa Posse, que vai ser nesse fim de semana, no sábado, certo, dia 2, no Teatro J Safra. O sorteio tá rolando no nosso Instagram, @quemnofaztoma. Todas as regras no nosso post e é importante deixar o perfil aberto sempre. Muito obrigado, bebê gigante. Boa. É isso mesmo, né? É, eu vi, a gente tava falando. Faustão? Antes de você falar do Faustão, fala da luta do Bambam com o Popó, né, Ricardinho? Vai. Que eu acho que foi um evento que a gente até falou aqui bastante, deu o ingresso e tal, isso, sei lá. Né? E o Popó entrou com sangue nos olhos mesmo, não brincou, não, né? É. O Bambam foi folgado com ele, né? Ele sabia que era um entretenimento, não era uma luta, né? É, ele já tinha feito isso com o Whindersson. É. Só que o Whindersson já fez a quarta luta do Popó nesse esquema de isso. Então, mas a do Whindersson foi a mais famosa, fora do Bambam. É. Como o Whindersson foi respeitoso com ele, ele entrou pra fazer o show. Fazer aquela cena, né? É. Que se faz muito no México. É. E com o Bambam. Que é luta livre? É. O Bambam não. O Bambam foi falando demais, falou que ia bater nele. Daí ele ficou chateado mesmo. Falou assim: esse cara tá pensando que ele é o quê, meu? Um cara qualquer aí vai ele falar. Ele que ele nunca foi ofendido, tão ofendido como atleta que o Bambam foi. Daí ele entrou e falou: vou mostrar pra esse cara aqui qual é o lugar dele. Ele mostrou. É 36 funciona, segundos né? Ele mostrou onde vou entrar pra lutar. É. E aí entrou o Vitor Belfort agora. É. Quer aparecer, né? O Bambam, só pra deixar claro, o Bambam depois pediu desculpa pro Belfort. Popó falando que realmente tem que respeitar aquele tetracampeão, mas foi... tem divergências de valores. Mas tá entre 4 e 6 milhões o que o Bambam ganhou e 5 o que o Popó ganhou. Tá o Popó ganhou, todo mundo divulgou 5 milhões. Isso. Entre cachê, patrocínio. Não, 5. Popó. 5 milhões. E o Bambam, tem gente que fala 4, tem gente que fala 6. Tem gente que fala 1,5. Tem gente que fala 1,5. Mas ele mesmo falou que foi mais. E teve gente que falou 10. Mas eles assinaram um contrato que não podia falar os valores. Então ninguém sabe mesmo o valor. Mas foi 1 milhão pra todo mundo. Agora, mesmo que se for o mais baixo que estão falando, que é 1,5 milhão. Pô, tomar 36. Tá bom? Divide por 1,5 milhão. Minuto de soco? Segundos. 36 segundos. Ele mesmo falou isso, né? Ele falou assim, pô, eu tomei o nocaute em 36 segundos, mas eu saí milionário. Tá bom. E ajudou, né? Ajudou. E o Belfort agora começou a entrar essa pilhazinha querendo disputar com o Popó. E o Popó já logo mandou um cala a boca pra ele, ó. Eu te respeito, eu gosto de você, não vou te dar essa oportunidade de você querer se fazer em cima de mim. Opa! E vou lutar com você. E o Belfort já tá pegando pesado na provocação, né? É. Tá falando da aparência física. Já começou errado. Você o Belfort é um babaca. O Belfort sempre foi bom. Tá todo harmonizado, mal feito. Nossa, ele sempre foi fora fora da casinha, sempre foi melhor. Foi pra um lado. Todo mundo batia nele e ele ficava falando. Foi pra um lado, nada a ver. Nada a ver. Nada pra ver. Variar, né? É. Nada a ver. Pra variar. Não soube chegar. A verdade é essa. Não soube chegar. Se ele já trocasse a ideia com o Popó, pô, eu também sou lutador, vamos fazer um desafio, eu venho pro boxe, você pá,
Não, já chegou querendo falar do já, cara. Já o caminho ele errado. Nunca soube chegar ao Belfort. Nunca. Só na feiticeira. É, que só tá na com feiticeira, hoje. É verdade. E que legal que ele tem uma família legal. Não, ninguém tá falando da família dele. É, tá tudo certo. Mas o lado não é legal. O Denis não sabe chegar. Não é. Não soube chegar. Falar da aparência da pessoa. Não tem nada a ver. Na largada. Na largada. Já começa errado, né? Já começou errado. Bet7.com, quem ganhou dinheiro, levanta a mão. Cri-cri. 3-1 pro Palmeiras. Mano, você não ganhou nada, nem nada. Eu também nada. São Paulo tá me deixando no cavalete. Cavalete. O São Paulo tá quando o São Paulo vai jogar com o Corinthians de novo? Quatro jogos sem ganhar. Conseguiu empatar com o Guarani lá. Fez o primeiro gol, antes de acabar o primeiro tempo, já tomou o gol e ficou nisso. Ficou nisso. O que aconteceu com o modelão lá? Com o Carpini. Não sei, meu. Só parou de jogar. Parou. Bet7.com, quem ganhou dinheiro? O Popó. Só eu. O Tatola e o Popó. Eu ganhei na quinta, né? Na quinta você não tava aqui. Eu botei 3-0 pro Corinthians contra o Cianorte. Acertei em cheio. É. Então o que eu perdi esse fim de semana é que eu perdi, né? Claro que eu não pus vitória da Ponte Preta. Ninguém imaginava isso. E daí eu perdi, né? E o Corinthians jogou mal, Bet7.com? Não, jogou mais ou menos. Não jogou nem bem nem mal. Jogou falou que chutou 20 e tantas bolas. Jogou, chutou. E o Carlos, e saiu aplaudido mesmo perdendo. Porque jogou com vontade. E o Carlos é isso Miguel. Que a torcida quer. E o Carlos Miguel? O Carlos Miguel tranquilo. Ele só bateu uma roupinha só. Do gol. Bateu a roupinha? É, o melhor goleiro do mundo. Vocês estão sendo ingrato com o Cássio aí, juiz e goleiro, você não bota a mão no fogo nunca. até os 80 do segundo tempo. 88. Hoje que não bota a mão no fogo. Muito louco. Deu uma esfregadinha no tanque, deu uma batidinha de roupa no tanque. E já era. Então entra lá, bet7.com, faça a sua aposta no começo da semana. Tem Copa do Brasil agora. Vai começar tudo, hein? Até hora no meio da semana tem dois jogos do Campeonato Paulista. Tem Palmeiras e Portuguesa e São Paulo e Inter de Limeira. Joga atrasado. Onde vai ser? Vai ser no Canindé e o São Paulo vai jogar lá em Brasília. E temos alguém no Canindé pra gente ser esse jogo. E eu já postei esse jogo São Paulo e Inter de Limeira. Eu botei na Bet7 4-0 pro São Paulo. E botei também 3 expulsões do Inter de Limeira. Tem certeza disso. Olha o desespero pra classificar. Não, eu tô brincando. Vai classificar. Eu tô brincando. O Corinthians não vai classificar mais. É. Corinthians não classifica. Não, mas matematicamente tem chance. Matematicamente, mas é muito difícil. Mas, meu, tem que dar 7 resultados. São 5 resultados. A Inter de Limeira não pode perder. Ninguém, ó, a Inter de Limeira não pode ganhar nenhum dos 3 jogos e o Mirassol também. É, perdeu. Mas vamos postar na Bet7 que é mais fácil ganhar. Ele tá lá, bet7.com, primeiro aporte de grana 200%, certo? Isso, mas você tem que colocar 89 o numeral na parte lá, cupom. É, senão não ganha o bônus. Senão você não ganha o bônus. bet7.com, vai lá. Ricardinho, quanto tem de prêmio hoje de grana, hein? 7 mil reais. Meu, posso falar, não dá pra andar na rua. Não dá. Todo mundo me para e pergunta. Me fala que sabe. Que som é esse? E eu sei. Que som é... E eu sei. Os caras falam, todo mundo sabe. É que eu não consigo ligar. É isso aí. É isso aí você pergunta. O cara fala e fala, tá bom. Liga, você não sabe, Tatola, que sexta-feira valeu 8. Vocês me deram 8? É, porque quando alguém tá tola, a gente aumenta o preço. Então já pode aumentar. Amanhã. Calma. Amanhã. Calma. Mentira. Vale 7 mil reais, tá certo? Faustão, muito bom. Fala do Faustão. A notícia de agora. Foi internado. Não foi, ninguém divulgou ainda. Faustão foi internado hoje com problemas renais. Ia fazendo hemodiálise, porque o problema do coração dele acabou agravando o outro problema dos rins, que eu não sei porque que afeta uma coisa, mas falo que divulgaram. Ah, o corpo é uma coisa só, né? É uma máquina, né? É. Então assim, ele vinha até fazendo coisa de hemodiálise e agora tá internado. Não se sabe se vai precisar de um tratamento mais sério ou não, porque ainda oficialmente não foi divulgado um boletim. Um tratamento mais sério? Um transplante de rim. Um transplante de rim. Mas isso ninguém sabe ainda. Mas ele tá internado lá no Einstein de novo. Um transplante de rim é complicado. Transplante de coração, né? Mas isso agora... Se eu não me engano, o pai do Ricardo aconteceu isso, o nosso diretor. Ele fez um transplante de coração e depois fez um transplante de rim. Eu acho que tem alguma coisa mesmo com o coração ser, e o rim. Deve ser. Que loucura, é isso, hein? E é isso. E ele tá internado, então. Tá. Daqui a pouco vai começar a pipocar um monte de notícia oficial do hospital. Entendi. Caramba. Fátima Bernardes também não faz mais parte daquele quadro fixo da Globo, fixo, né? Não. E não tá mais, menos uma na música de final de ano. Acho que na música só entra o final do isso. Daqui a pouco nesse estúdio vai gravar agora. Não, e no caso da Fátima Bernardes, diferente dos atores que são chamados pra fazer novela, os caras vão chamar ela pra quê? Nada, né? Ela sai um monte de notícia falando que ela tinha encerrado. Ela falou que encerrou o mesmo contrato fixo, são 37 anos, e ela declarou, depois de todo mundo falar, ela falou assim, ó, tá tudo quase certo. Encerrou meu contrato fixo, mas eu já tenho projetos
em andamento dentro da casa. Ah. Já pra, tô pré-produzindo tudo. Então, acabou o The Voice agora, pouco, não sei quando acabou. Isso. Foi a última, mesmo. É, a última mesmo, como contrato. Ela falou, mas eu já tenho coisa programada pra dentro da TV. Só que aí vai ser pelo... pelo programa só, pela temporada. Uhum. É. Igual, e o Tom Brady tá bravo com a Gisele Bündchen, hein? Tá achando que foi corno. Como é? É, teve uma confusão de datas. Então peraí, o corno sempre acha a data. Peraí. Vamos explicar direito que eu preciso entender. Vamos lá. Que confusão de datas? A confusão de data é a seguinte. A Gisele informou que estava namorando esse rapaz, que é o professor. Valente, tá, uma data e falou um ano lá, sei lá, vou chutar aqui, 2020. E depois foram ver se 2020, na verdade, era 2018. Daí o cara falou, peraí, 2018 eu ainda tava... casado. A gente tava numa relação, nativa, tava ruim assim, mas a gente tava ainda tentando. O Ricardinho com as babá, tava com as babá. O Ricardinho quer ser polêmico, ele quer, ser, ele quer polemizar a história. Não. O que o Tom Bolamuxa cheio de anel? Se o Tom Bede de fruto, quem não vai ser? Ele ficava prestando atenção no anel dos outros. O Bolamuxa esquecendo dele. O Ricardinho tá polemizando a história. A Gisele Bündchen chifrou isso. Eu não acredito. Essa é a pergunta. Eu não acredito. Vou te contar por que a minha versão. Porque realmente. A data que ela conhece o Valente, que é o professor de jiu-jitsu, equitação, surf, isso. A culinária, massagista dela. Ela tava casada, mas ela conheceu, ele era apenas um prestador de serviço naquele momento. Ah, ela só cavalgava com ele. Então. Não, ele ensinava... Ele não era professor de equitação? Equitação, jiu-jitsu, surf, culinária. Só fazia as com ele. Fazia o que vocês quisessem, mas era só uma prestação de serviço. Só no ground and pound. Só... Eu gosto da versão do Ricardinho. A prestação de serviço já acontecia quando o Tom Brady tava lá jogando com a bola murcha. A versão do Ricardinho tá melhor que a sua. Eu sei, você tá sendo pela primeira vez nesse programa, você vai perder sua versão do Ricardinho. A versão do Ricardinho tá bem melhor. E depois que o Tom Brady vai embora, aí ela começa a ter um interesse mais profundo com o rapaz. Você tá errado, Ricardinho. Tá bem melhor. Ô, Ricardinho Mota. Ô, Denis, fala aí. Ricardinho Mota, tá bem melhor essa versão. Ricardinho Mota, tá dois textos. O resumo é que o corno sempre fica bravo quando descobre. Mas, mano. Mesmo depois. Quem nunca? Quem nunca? Pode ter sido depois. Aí fica bravo. Tudo que ele fez não vale nada. Nada. Porque ele foi safado. Os anéisinhos lá, as babás. Isso tudo bem. Aí, só porque tomou um chifrinho da equitação lá do cavaleiro? Foi brincadeira aí, sim. Cada uma. O Estênio Garcia, parece que a esposa dele andou falando aí que ele tá melhor. Covid, tava internado e ele tá recuperando. Só que ele é uma pessoa muito velha. Como assim? Ele tem 91, 92. É, ele é mentira. É, mano, é tipo do século passado. Aí o que acontece? Então a recuperação de uma pessoa dessa idade é mais lenta. Mas ele vem recuperando. Que ele pegou o Covid e tá melhor. Hoje a gente ganhou um presente bacana, hein? Giovana Baby. Ganhou. Quem é que teve aqui, Denis? O Eric e a Liliane agora. Lili. Eles são da agência da Giovana Baby. A Giovana Baby pediu pra trazer o kit GB Man pra gente. E é um kit enorme. Eu não abri o meu ainda. Tem pomada pra cabelo, shampoo, condicionador, tem perfume... Tem coisa pra caramba ali que eu nem lembro. Tudo. Até o Beraldo, que teve aqui da C3, que do Lollapalooza, também ganhou o kit também. Ganhou também da Giovana Baby. Legal pra caramba. E a gente vai sortear esses kits aqui na programação. O Bebê Gigante vai programar de sortear alguns kits pra gente, pros ouvintes. O Bebê Gigante e o Bisnaguinha ganharam ou não? O Bebê Gigante ganhou. E o Bisnaguinha? Não sei, você deu pra ele? Dei. Então o Anjo deu pra ele. Tem muito pelo, precisa. Então é melhor dar uma maquininha, não um grande da Giovana Baby. É um shampoo corporal. O homem moderno é um homem decidido. Decidido. Focado, comprometido e, claro, é um homem que cuida da sua aparência. É por isso que a Giovana Baby desenvolveu esses produtos pra homens através da linha GB Man. São desodorantes, 72 horas, sabonetes, colônias e produtos pra barba e cabelo. Todos com fragrâncias incríveis, digna de um homem de presença. Tudo é feito com a alta qualidade já conhecida da Giovana Baby. Agora, com o GB Man, existem produtos feitos com nanotecnologia, como a linha Sport, que deixa o homem preparado para qualquer situação. Além disso, são produtos com uma apresentação sofisticada e séria, para você que quer se cuidar para valer. Experimente GB Man, a escolha do homem moderno. Perfeito. Da Giovana Baby. Muito obrigado à galera da agência que mandou um presente para a gente. Uma fragrância gostosa, cara, um cheiro bom. Tá isso aí. Fala, O Santos. O Santos jogou com... O Santos
meteu 50 mil foi, pessoas. Posso falar, foi legal, não sei se vocês assistiram ao vivo. Não. Só a chegada do pré-jogo foi legal pra caramba. Como é que assiste ao vivo o Campeonato Paulista? Você nunca sabe onde passa? Brincadeira. Você tem que fazer um curso pra saber onde vai passar cada jogo. Tem que fazer um curso. E foi muito legal, porque tinha, foi no domingo às 11 da manhã. Ontem. Então tinha muita criança indo, tinha muita criança. Tinha muito indo pela primeira vez. Muito neto. É isso aí. Tinha muito neto. Tinha muito santista indo pela primeira vez ver um jogo do Santos. Era molecada, porque de repente não dá pra ver os jogos lá na praia. E ontem fizeram aqui no Morumbi. Pô. E faturou quanto? Pô, faturou mais de 2 milhões de renda. Essa renda foi maior que todo o ano do o ano passado no Paulista. Você vê que o presidente novo do Santos tem um cara que já enxerga diferente, né? Ele, o Marcelo Medeiros. Não, e ele falou, dependendo do cruzamento dos times... Vai fazer em São Paulo. Vai fazer em São Paulo, vai fazer os jogos aqui em São Paulo. Por quê? Pô, tem mais santista em São Paulo, que é maior do que em Santos. É isso aí. Então tem mais de 50 mil pessoas e mais de 2 milhões de renda. Olha que legal. Tá, fala, Ricardinho. Rapidinho, uma mensagem aqui do Abramo Neto, de Suzano. Falando o seguinte, segundo o Denis... Segundo eu. Quem é do século passado é velho. Ou seja, qualquer pessoa acima de 24 anos é velho. Você pega o detalhe. É George Jelly Beat, é Ronaldo. O filho da Luana Piovani resolveu morar com o Pedro Scooby, hein? O Dom, que é o filho mais velho, tem 12 anos. Ele já é bem colado com o pai, que ele anda de skate pra caramba, ele gosta de surfar. E o morar com o pai é mais maloqueiro aí. Quantos anos ele tem? 12. E aí ele gostou de ficar, ele gosta de ficar com o pai. Vai voltar. Porque o pai deixa ele lá, né? É, mas... Vai voltar. Já quero. E aí? O que eu vou falar é o seguinte. Quando o filho mora com a mãe. Isso. E vem passear com o pai. Todo dia. E passa o fim de semana com o pai é só alegria, é só festa. Vai no cinema. Isso aí. Quando ele passa a morar com o pai, daí tem a cobrança da escola. Tem os compromissos. Isso aí, o serviço sujo. Daí ele já começa a ver como é que é a balança, certo? Ele vê que o problema não é a mãe. Que o problema é as coisas que ele tem que fazer, né? O vagabundo do moleque. Não é vagabundo, tem 12 anos, rapaz. Que vagabundo! Meu, é verdade que eu tô lendo aqui? Não é possível. É verdade. Depois de 40 anos, vão leiloar a bala que matou John Lennon. Eu achei ridículo isso. É ridículo. Deselegante. Desculpa, eu pergunto, cada um tem opinião. É ridículo. Pra mim é ridículo, velho. Nossa, mano. Ninguém, sabe, é zoado isso aí. Até porque... Vai a leilão mesmo? Vai. Até porque que alguém tem essa bala? É o projétil. Então, por que ficou com ele e não foi... Então, mas por que não ficou com a justiça americana do inquérito? A perícia. A bala não tava no corpo dele? É. Tava, tiraram lá no IML lá na época, foi pra julgamento lá pra perícia pra prender o Chapman, que tá preso até hoje. E por que que depois foi pra mão do policial? E aí ele vendeu pra uma casa de leilão e vai ser leilão. É ridículo isso. Isso devia ser proibido. Deviam tomar dele. Então, poderia ficar no museu, assim, alguma coisa assim, poderia. Uma coisa que acabou com um negócio importante da história da música. É muito zoado isso aí. Muito louco. Por que que o Justin Bieber não pode comprar carro da Ferrari? Ah, isso é velho. Mas é que a Ferrari... Eu também não posso. Eu também não posso. Eu não quero, é diferente. Vocês não podem. Eu não posso. Eu, o Justin Bieber e o Ricardinho não podemos. Eu não quero. Porque ele é bagunceiro, é zoeiro? É, porque ele fez um negócio que a Ferrari ficou ofendidinha. Ah, ele pintou a Ferrari. Ele tunou a Ferrari dele. Ele comprou uma 488, acho que é. Qualquer coisa do tipo assim. É. E aí o que aconteceu? E ele era vermelho, aquela coisa da Ferrari. Aí ele mandou numa customizadora dessas americanas. E os caras pintaram, fizeram raio, fizeram transformar a Ferrari num relâmpago. Botaram aquela luz azul embaixo. Ele deixou o bagulho. Aí a Ferrari ficou ofendidinha. Botou o grave no porta-mala, abriu o porta-mala no posto de gasolina. Pôs um tojo, uns tweets. Um paredão. Trocou a roda. E achava que tava abafando. Mas é dele. Aí a Ferrari ficou ofendidinha e falou: você não compra mais Ferrari. Ai, meu Deus. Tá bom, se der. Foi pra Lamborghini, né? Não basta ser Ferrari, tem que ser bobo, né? Não, não fala assim também, que um dia eu vou comprar assim, um. É, não fala assim, não. Vai virar bobo. E a ex, o Neymar traiu a ex-amante. Traiu. Como é que é isso? O cara já tem uma amante, ainda ele trai a amante. Isso. Com a amiga da amante. Não, na cama. Tá tudo errado? Tá tudo errado. Eu gosto quando tá errado. A Fernanda Campos, que foi amante do Neymar. Fernanda Campos, que é outra. Fernanda só pra saber, Campos. O anjo chama Campos e a mulher dele chama Fernanda. Aí fica a Fernanda Campos. Essa Fernanda Campos, ela tava dando uma entrevista, porque ela ficou famosa porque o Neymar traiu a Biancardi com ela. Certo. E aí ela tava dando uma entrevista falando assim, aí perguntaram, e você, já foi traída? Aí ela respondeu que ela também já foi traída. Pelo Neymar? Não foi pelo Neymar. Ah, não. Ela morava num apartamento com uma amiga,
E aí ela ficou desconfiada que a amiga e o namoradinho toda hora sumia. Opa. Aí ela descobriu que a amiga traía ela na cama dela. Tá, aí ela ficou chateada. Ah, foi um dia só. Foi um dia só. Um dia só. Um dia só é traição? Não. E se uma vez só é? Não. Também? Tá. Você bebeu um dia só, você bêbado? Não. Então uma vez tá liberado. Eu tô liberado. Uma vez só é teste. Tá tudo. Vocês são muito filha da puta. Vocês são tudo quinta série. É meu primário. Tio, só não é. Fala, Ricardinho. Informação da Luana Araújo sobre a bala. Informação sobre a bala. A bala. Falou o seguinte: não é a bala que matou o John Lennon que vai ser leiloada. É a bala que sobrou no revólver. Ah, pior ainda. Não é pior. Nem saiu a bala. É mais bobo ainda. Nem sei se é essa mesmo. Nem sei, é bem trouxa. Ah, pro inferno. Cada um. O médico do Fortaleza falou que teve mais de 1.200, é isso mesmo? Lesões. Nos jogadores do Fortaleza, com essa história da bomba no ônibus. Daquele ataque que teve no ônibus do Fortaleza, voltando do jogo do Sport. Era uma bomba caseira. Caiu uma bomba. Todo mundo ficou em dúvida se teve. Explodiu, sim, uma bomba lá dentro. Teve jogador que teve queimaduras de segundo grau. E aí ele fez então o Fortaleza vai conseguir jogar nada, tem seis jogadores. Pô, é que pegou mais em seis jogadores. Teve seis jogadores que ficaram feridos mesmo. E um deles, o Escobar, o lateral esquerdo, já passou por duas cirurgias no rosto. Você tá de brincadeira. Então o Fortaleza tá bem chateado. E suspende a torcida do jogo lá. Do Sport. Gente, não dá mais. Não dá mais. Tem que ser a polícia. A gente falou disso aí. E eu vou falar uma bobagem aqui, porque é o que eu penso. Os jogadores tinham que parar todos os campeonatos. Falamos isso hoje. A gente falou isso hoje, Ricardinho. Todos os campeonatos. Os jogadores têm que parar. Não entra em campo. É isso aí. Não entra em campo, para tudo, enquanto não resolve. Porque o que aconteceu com o time do Fortaleza pode acontecer com o Palmeiras amanhã, com o São Paulo, com o Corinthians, com o Flamengo. Então é isso que pode acontecer. Eu tava falando disso hoje. Ah, o goleiro... Mas o jogador de futebol não é unido. O goleiro Everton, ele foi mal, falhou. Sofreu ameaça. Cara, o jogador de São Paulo tinha que ficar pé, porque podia ser com ele, cara. É lógico, ele não vai falar nada, de repente, porque é do Palmeiras. Mas o jogador de São Paulo podia falar, galera, menos, né, meu? Menos, se colocar no lugar dele, né? Para o campeonato, vamos achar, enquanto não prender todos esses caras, não começa. Entendeu? É assim que tem que ser. É isso mesmo. Pra mudar a lei. Aliás, tá na hora de mudar a lei do país e parar com essas penas brandas que tem bandido pra caraca, velho. A cidade tá recheada de bandido. Tá na hora de ter punição e punição grave, séria. É verdade. Porque não tem mais jeito. O cara pensa duas vezes. Tem que mudar a lei. Não dá pra ter uma moto. Não dá pra ter um carro. Não dá pra ter drive-thru mais. Você vai não, em drive-thru de... Cara, te assalta no drive-thru. Drive-thru de lanchonete, você vai e tem alguém esperando pra na janela. Esperar rodízio, Denis. Se você ficar numa avenida parado, esperando o horário do rodízio... Vai ser assaltado. É assaltado, é arrastão. O problema, se a gente for falar todos os momentos, vai ser assaltado. Não para mais. Não sai de casa. A sociedade é assim. Tá na hora da gente tomar vergonha na cara. Legisladores têm que legislar a favor do povo. É isso aí. E é lei. É lei. Porque a polícia prende. Vai um juiz, vai lá e solta. Depois ninguém tá falando de punho, tá falando de lei. Os caras ficam só atrás de dinheiro, de emenda. Pô, você tá de brincadeira. Ó, mandaram aqui a informação que o Sport, em solidariedade ao Fortaleza, o time do Sport entrou com a camiseta do Fortaleza no jogo agora. Que legal. Que é legal. Não resolve nada. Não resolve nada. O time não tem culpa nenhuma, o time do Sport. É por isso que faz isso. Agora falou em lei, empresa. Agora, não pagar pensão, vai preso. Quem vai preso é o Jô. O Jô, mano. O Jô tá jogando aonde? O do Corinthians lá. O Jô que era do Corinthians. Onde ele joga? Ele tá jogando? Ele parou. Parou, não sei. Ele tinha anunciado que ia jogar no time do Amazonas, mas acho que parou. Não, eu não sei. Eu sei que ele tem seis filhos, fora os dois com a mulher dele. Ele tem mais seis fora. É tipo o Bob Marley. Que tinha 11 filhos assim. E aí um dos seis, a mãe tá processando quem não tá pagando pensão e vai pôr ele na cadeia. Quatro meses quem não paga a pensão de um dos seis. Eu não sei quatro meses? Isso é cadeia. O Jô, assim, só não tô querendo defender o Jô. Só tô falando que situação de jogador de futebol que acontece muito, por isso o jogador de futebol é muito preso por pensão. O valor, mas é o seguinte, o cara é jogador de futebol, então ele ganha um salário de 300 mil. Então. Ele para de ser jogador parou de futebol. Parou, ele ganha no máximo uns 20 mil isso. Aí de fazer uma participação na várzea, um negócio comentarista. Então, se ele tem seis filhos pra pagar pensão... Tem que reajustar a pensão. Mas não é nesse caso. Nesse caso, já tiveram duas audiências, ele não apareceu em nenhuma. E uma ele apareceu pra negociar, ela topou a negociação, e a negociação era ele pagar a escola, o plano de saúde, porque o menino tem intolerância à proteína do leite. E ele não. E ele topou. Falou, não, beleza, reduziu. Vou ajudar. Então ajustou o negócio. Ajustou. E sumiu. E sumiu. E o pior é que ele já teve contato com o menino. E o menino foi o que mais me pegou lembrando.
O menino pergunta, fala, pô, cadê meu pai? Então não é só a grana. Entendi. O moleque sente, é a presença dele. Sente a falta do pai também, a presença do pai. Então, tá tudo errado, tá, né? Tudo errado. Ser... Se liga, hein, Jô. É isso aí. Presta atenção na vida, aí, né? É isso já aí. Já botou os caras no mundo, tem que cuidar, cara. É isso aí. É isso aí. Um Sabrina 8, né? Sato e Nicolas Prates. Ah, o moleque. Viagem romântica. Viagem. O atleta levou ela pra correr. Levou ela pra nadar. Moleque fazer triatlo. Ele faz triatlo. Levou ela na sauna. Ele nada, corre, pedala. Tudo. Pula, faz tudo. 23 anos você faz essas coisas todas, né? É, não. Eu já tô naquela fase do que primeiro. Corpo, pedala e nada. É, agora eles parece que realmente assumiram um romance. Porque eles estão viajando num lugar misterioso. Não postaram nenhuma foto junto. Postaram? Mas, não, junto não. Mas, tem uma, sabe aquele I love you Osasco? Sim. Os dois tiram foto mesmo I love you Osasco. E posta separado. Põe como é cachorro quente aí, Osasco. I love you Osasco. É. Aí põe as duas mesma foto, hein? Ou senão aquela de restaurante que mostra só a tacinha do vinho e o outro a mesma tacinha. É, aqueles balanços de corda de fundo do mar, assim. Aqueles balanços com cordinha assim no fundo do mar, é tipo... Não dá, né? Não dá, é um tirando a foto do outro. É igual a Maldivas lá que tá a Débora coisa lá. Débora, Paola. Paola Oliveira. E o careca lá. Mas eles não estão escondidos, eles estão mostrando. Não, não chama o cara de cara. O barrigudo lá, o Chico barrigudo lá. O chama de galera. Foram mergulhar hoje, viram tubarões. Viram tubarões? Tubarões. Vira raias. Você é invejoso, né? É invejoso. Tá colando medo de você, dele. Tá de brincadeira. Eu sou muito melhor que ele. Nossa, cara, não me conhece. Cara. O maluco mandou uma mensagem aqui. Justin Bieber manda recado pra Ferrari. Vá se Ferrari. É ridículo. Mas faz sentido. I love Ferrari. Osasco. Agora é Fiat. Aê. A chance de aproveitar as melhores ofertas da Fiat e sair de carro zero quilômetro é agora. Fiat Argo Drive 1.0 com IPVA grátis, mais taxa de 0,99 em 36 vezes. Vá agora para as concessionárias e não perca essa chance. É só de 15 a 29 de fevereiro. Seu Fiat novo te espera. Paz no trânsito. Começa por você. Vai comprar um carro zero? Compra um Fiat Argo Drive. Olha que beleza. 1.0, IPVA grátis, taxa de 0,99 em 36 vezes. E a hashtag, negão? Tá, tirar fotinho separado não dá, nas Maldivas. No furacão. É, só aí que vai, no bagulho de promoção lá do furacão que ele vai. Chegou a hora. Chegou. Chegou. A hora do dinheiro. Plim, plim. Que som é esse? Apoio? Bonecos colecionáveis Fandom Box. Todos temos um lado fã para nos orgulhar. Fala do boneco e a gente vai falar da grana. Fandom Box. Uma coleção espetacular, 100% nacional, Chaves e Acapulco, exclusivo da Fandom Box. Certo. Nenhum lugar do planeta você vai encontrar um ninguém boneco de Chaves. Ninguém mais tem boneco licenciado. Ninguém mais tem esse boneco licenciado, principalmente do Chaves e Acapulco. Tem o seu Madruga e o próprio Chaves. Você encontra também lá na exposição do Miss, certo, que é na Barra Funda, Água Branca ali. É a mesma coisa. Tem a exposição do Chaves, lá no final tem a lojinha, você encontra esse lá. E as outras coleções da Fandom Box, você encontra na fandombox.com.br. Tem muitas coleções e esse box exclusivo de acrílico pra você colecionar. Muito bom. Eu tenho uma notícia triste pra dar. O que que foi? O telefone travou. Ah, mano. Ah, você tá zoando. Não, travou. Começou a piscar, já travou. Era. Deixa eu ver se tem alguém aí. Deu aperta aqui, bizarro, só pra ver. Travou, tá tudo apagado. Travou. Ixi. Sabe o que é hoje? Hoje é final de mês, tá tudo mais duro que nunca. Valendo 7 mil reais e o telefone tá quebrado. Ué, vamos tentar no segundo bloco. Vamos tentar entupiu daqui a pouquinho. De um jeito que... Porque entupiu. É como a gente falou, cabe não sei quantas mil ligações e recebe, é muito. Valendo 7 mil reais. Mas coloca o som, Bisnaga, a gente fez uma versão pra ver se a gente ajuda as pessoas a decifrarem o som, Ricardinho. Coloca o que a gente tem mostrado primeiro. É isso. Certo. Aí eu pedi pra encurtar. Tá. Pra fazer só isso, ó. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Desculpa, você pediu pra pessoa errada. Não é a mesma coisa, não. Não é a mesma coisa. Só não repetiu. Então. Se você pedir pra colocar duas vezes, fica igual era antes. Pera aí. Calma. Bota de novo. Vai. Essa é a original. Tá. Tudo bem. Pede a...
Pede pra ele colocar de novo, seguido. Não, é que às vezes é a diferença. Às vezes você vê uma diferença. Isso. Você com um barulho mais curto, você consegue perceber alguma coisa diferente. É psicológico, mas funciona. Ó, o telefone continua parado, eu tentei, mas não tem jeito até agora, né? Vou chamar o pessoal da técnica pra ver se mexe aqui, mas entupiu as linhas e estamos sem telefone. Né? O Rubão já olhou pra minha cara que o Rubão já vai tentar ajudar a gente aqui. Vai. Enquanto isso, faz o Fuçada na Rede. Fuçada na Rede. Gretchen. A Gretchen postou o seguinte. Saiu do hospital? Saiu. Ai, que bom. Viver leve, melhor coisa. E daí postou um vídeo com a piadinha. Em vez de eu falar a piada que ela contou, vou pôr ela falando. Boa. Põe aí a Gretchen. Eu vou te dar uma palavra. Você vai me dar uma palavra, eu vou completar. Por exemplo, você vai me dar um bra, eu te dou um zil. Você vai me dar um por, eu vou te dar um tugal. Você vai me dar um fran, eu vou te dar um sá. Você vai me dar república, eu te dou a tcheca. Você tá de brincadeira. Ela tá fazendo uma brincadeira de países. Ela pra completar o país. República, tcheca. Brasil. Zil. França. Portugal. República, tcheca. Fala aí, completa aí. Completa aí, ó. Eu não. Nepal, pô. Vocês não sabiam, não estudaram? Tô fora. Completa você. Tô fora. Tô Cavalcante. Que insegurança é essa? Tô Cavalcante. Foi peia em 36 segundos que valeram por 6 rounds. Foi. Foi. Agnaldo Silva. Vejo no que dá ficar tanto tempo longe do Brasil. Vim em algum lugar na internet, alguém falando em Popó e Bambam. Pensei que se tratava de mais uma dupla caipira. Ah, para, vai. Blazer. Oscar Filho. A gente tá zoando o Bambam, mas ele alcançou o objetivo dele. Vai dormir mais rico. Bem mais rico. É isso. Olé do Brasil. Desculpem cortar o barato de vocês, mas vou dormir triste. Porque o esporte não pode ser desrespeitado dessa forma. Nunca vou aplaudir algo assim. Entretenimento é uma coisa, desrespeito é outra. Alguém precisa parar com essa maluquice. É muito amadorismo. Tô falando dos jogos do Cruzeiro, hein? Ridículo. Mas faz sentido. Gabriel da Fiel. É um torcedor do Corinthians que escreveu o seguinte: Bambam ganhou mais que o Luan saindo do motel. Ei, verdade. Nego do Borel. Teve a luta do Nego do Borel. Apanhou do Vince. Não sabe nada de luta. Apanhou também. Mas luta feio demais. Então, se ele não sabe lutar, olha a justificativa dele. É. Parabéns, Nego do Borel. Parabéns ao MC Gui. Desculpa as pessoas que apostaram em mim. Meu jogo era muito difícil por conta da envergadura e peso do meu adversário. Lembrando vocês que não sou lutador. No terceiro round, fui jogado para fora do ringue. Empurrar para fora do ringue é punição. Outra coisa, ter aquele monte de pessoas coladas no ringue não existe. Fui xingado de agressor e tudo mais que vocês possam imaginar. Só uma pergunta, Fight Music Show, que é o organizador. O juiz era paulista? Tudo aqui. Tá reclamando da arbitragem. Mas ele não luta nada, né? Não. Mas ele tem razão numas coisas. Tava bem perto, teve invasão. E ele foi jogado pra fora mesmo. E não teve punição. Você juiz era paulista? Era. Ah, eu não sei. Ah, certeza que. Então. Ele não tá totalmente errado, não. O do Bambam era grande, juiz. Mas vendo ele lutar, ele é fraco. E o outro é bom. Não, até melhor que ele. Tinha mais técnico. Treinou mais. Era mais pesado e maior. É. Isso, era grandão. Maurício Manieri. Fraco, hein? Eu sempre quero que vocês me ajudem. Maurício Manieri é o seguinte: gostei do primeiro tempo do Palmeiras. No segundo tempo, o Verdão diminuiu o ritmo. No final do jogo, perdeu a intensidade e o time adversário com mais posse de bola teve chance de empatar. Mas Breno Lopes fez um golaço no contra-ataque e ampliou pra cá. É verdade. O Mirassol foi pra cima. Craque Neto escreveu assim: derrota feia do Corinthians, não jogou nada. Ficar fora do Paulistão mostra que muito trabalho ainda precisa ser feito pelo técnico Antônio Oliveira e principalmente a diretoria. Reforços são necessários. Calma, estreou, os caras contratou ainda, já tá pedindo mais. Ricardinho, deixa eu mandar um abraço pro Neto. Hoje ele deu uma moral. Hoje eu fui lá dar um abraço nele, ele me deu uma bola autografada, pôs um ar pra trocar ideia com ele, com o Souza, com o Veloso, com o Sereto. Mandou um abraço pra todo mundo. Um beijão pro craque. Ele é muito gente boa pra caramba. É. Um abraço. Teco Medina, São Paulino. Nem chegou março e eu já odeio o Ferreirinha, meu Deus.
Foi outro. Ele cisca muito, pedala muito, corre muito. O Grêmio tem essa mania de mandar os Luan pra cá, né? Não. Calma, mas... o cara tem 2 dias de São Paulo. Mas teve muito gremista. Quantos? Precisa fazer o primeiro gol, aí ele fica mais aliviado. Débora Seco. Rodriguinho no paredão. Vamos tirar? Sim ou sim? Ele vai sair. É o Rodriguinho. É ele que sai. A Fernanda. E o Lucas. É ele. Rodriguinho já tá fora. Bonito por bosta. Perguntinha de segunda-feira. Aquela dançarina que sacoleja tanto que o corpo que deixa as pessoas ao redor em choque. Dama choque. Lamba choque. É a Carlan Pérez. Nossa senhora. Mas é boa. Acabou. Pra terminar, irmãs do Leite. Ah, graças a Deus. Não existe ressaca depois dos 30. A ressaca vai só até os 20, poucos. Depois disso, você passa a ficar doente no dia seguinte. É verdade mesmo. Fica mal. Destrói, né? Oh. Nada do telefone? Nada. Tava do Neto, a Band ontem arrebentou no Brasil inteiro com o Fla-Flu. Mano. Primeiro lugar disparado no Rio de Janeiro, segundo lugar aqui em São Paulo também, isolado assim, a Globo um pouco na frente, não muito na frente, o Fla-Flu ontem no Brasil inteiro arrebentou com a audiência. E quem arrebentou também? Sérgio. Foi o Flamengo com o Fluminense. O Flamengo deu uma sapecada no Fluminense. Teve um gol lá que eu não sei quem fez. Foi o Cebolinha. De letra pra cá, de letra pra lá. Foi o Cebolinha. O segundo. Passou a Rascaeta, os galas no peito. Nesse momento, o Fluminense estava melhor no jogo. Mas o Flamengo tem muito jogador bom. Tem muito jogador bom. Será que, de novo, o Flamengo, há 3, 4 anos, tem sempre o melhor time? Até contra o São Paulo, né? Mas time nunca ganha. Então, mas esse ano eles têm um treinador, né? Você pode falar o que você quiser do Tite. Ele sabe montar um time. Ele sabe montar. Já arrumou o Flamengo, inclusive. Ó, deixa eu ver se eu consigo pegar alguém aqui, dando 7. Deixa eu ver. Aperta aí. Alô, 89. Oi! Opa! Voltou a funcionar. Como é seu nome? Oi, eu sou a Claudina. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Você tá bem também? Tudo bem. Então tá bom. Valendo 7 mil reais, a gente vai botar o som pra você. Tava tudo entupido as linhas aqui. O negócio é impressionante. A gente não conseguia pegar nada. Ainda bem que a gente conseguiu. É Claudina, é isso? Isso, Claudina. Você tá falando de onde? Tô falando aqui de Cotia. De Cotia. Então presta atenção no barulho que você pode faturar 7 mil reais, tá bom? Tá legal. Que som é esse? Eu acho que é som, sabe aquela geladeira tipo frigorífico? Ela abrindo e fechando, eu acho que é isso. Eu sei que tem uma... Uma alavanca enorme. A porta pesada. Isso. Exato. Que nos filmes os caras guardam o corpo de quem se matou. Que isso, Ricardo. Olha o Ricardinho, vai lá pro filme. Que isso, Ricardinho. Foi no filme. Já tá matando as pessoas jogando freezer, velho. Ave Maria. Será que essa abertura, essa alavanca? Olha que parece, hein? Essa fechadura, sei lá como é que é o nome disso. Uma tranca de porta de frigorífico. Uma maçaneta, sei lá. Rapaz, lembra mesmo, hein? Lembra mesmo. Valendo 7 mil reais. Vamos lá. A gente tá louco pra dar esse dinheiro, velho. Bisnaguinha. Claudinho. Meu Deus do céu. Um beijo pra você. Beijo. Valeu. Um beijo. Valeu. Vamos beijo. Tentar mais Valeu. Um? Vai. Valeu. Um beijão. Deixa eu pegar mais um aqui. Alô, 89. Opa, boa noite, rapaziada. Tudo bom? Tudo bom. Seu nome qual é? É Juan, da Zona Leste, Arthur Alvim. Valeu, Juan. Obrigado pela ligação. Difícil ligar, né, Juan? Difícil demais. Então, desde que começou esse treino aí, também acompanho vocês todos os dias, cara. Legal. Vou botar o som pra você. Presta atenção. Pode colocar. Coloca o curtinho. Juan, que som é esse? Cara, eu vou chutar, eu não tenho isso, mas eu acredito que é quando você liga um drone e ele vai calibrar. Nossa, específico isso, eu nunca vi isso. Você nunca viu isso aí. Mas é isso mesmo. Os caras estão indo para uns lugares que a gente tem que ser. Sexta-feira, falaram três coisas que não tinham falado. Eu não vou lembrar de cabeça, mas coisas diferentes assim. Eu acho porque é um som, parece que é uma sequência mecânica, não manual, entendeu? Entendi. Eu não vou nem dar palpite, porque eu não ouvi isso. Por isso que eu tirei a sequência. Coloca curtinho de novo.
Rapaz, eu não sei se o barulho do drone... Eu não conheço. Eu também não conheço. Então eu vou direto ao assunto. Bisnaguinha. Será que é isso? É um drone? Rapaz, será que ele vai ganhar esses 7 mil reais agora? Será? Manda seu dinheiro, manda. Pô, acende a vela aí, irmão. Vai, bisnaga. Errou! Caraca. Eu tava aqui tudo animado já, velho. Tá beleza, então, rapaziada. Abraço. Obrigado aí. Valeu, valeu. Valeu, Juan. Pegar mais um. Mais um. Deixa eu ver quem tá na linha. Alô, 89. Caiu. Ih, será que vai dar certo? Pacotou. Alô? Opa, é você mesmo. Seu nome? Oi, tá falando, Lenício. Tudo bem, Lenício? Beleza. Vou colocar o som pra você. Presta atenção, Lenício. Que som é esse, Lenício, valendo 7 mil reais? Tatola, é alguém batendo o pé num piso de madeira, um sapato num piso de madeira, andando, uma bota, alguma coisa assim. Meu Deus do céu. Será que vai bater o pé numa madeira? Como é que é o negócio? Como se fosse um piso de madeira, bota, passando a bota, aquele solar trator da bota no piso de madeira. Será? Será que é isso? O Lenício acha que é isso. Acho. Vale 7 mil reais. Vale. Será que é uma bota passando num piso de madeira? Provavelmente não. Mas pode ser. É a opinião dele? Tomara, é isso aí. Tomara. Tomara, a gente não sabe o que é. Os únicos três trouxas que sabem estão quietinhos. Quer que eu fale? Não, continua quietinho. É melhor continuar quietinho. Mas não parece. Bisnaguinha! Errou! Ah, isso. Abraço, valeu! Falou, abraço. Valeu. Vamos fazer o intervalo? Vamos. Na volta, a gente vai pegar mais. Boa. Pegar mais 7 mil reais. 7 mil reais. Rapaz. No Pix. Rapaz. E tem dinheiro na Band hoje, hein? 7,50 agora. Esses 7 mil reais não sai. Vai sair agora. Tá de brincadeira. Tô louco pra dar esse dinheiro. Deixa acumular mais. Você quer? É, dá 20 mil. Se você estudar inglês com uma caneta que te ajuda a praticar a sua pronúncia, olha que bacana. Gostou? Uhum. Ela voltou, é o Wispen, aquela caneta maneiríssima da Wizard. Tá de volta. Aproveite a promoção, seu inglês está garantido. É o nome da promoção da Wizard. Matricule-se, ganha o Wispen, a caneta inteligente, que impulsione ainda mais o seu aprendizado. Ela faz a reprodução perfeita das palavras do livro, o que ajuda na melhora da pronúncia. Ela estimula o conhecimento de vocabulário e conteúdos. Ela é fácil de usar, seu aprendizado se torna dinâmico, independente e divertido. E o melhor, a Wispen pode ser usada dentro e fora da sala de aula. Agora é só você passar em uma Wizard e garantir sua vaga em duas aulas grátis, tá bom? Wizard, inglês, que te garante. Então não perde tempo não, vai na Wizard. Boa. E quando é que é a final do Cantation? É amanhã. Amanhã já amanhã é a final do Cantation, exatamente. Tem cinco amanhã vai sair cinco o ingresso do Lollapalooza e a bolsa. O ganhador ganhou a bolsa de um ano da Wizard, com tudo, tudo incluído, material didático, tudo, e um par de ingressos pro Lollapalooza, e ele escolhe o dia que ele quer ir. Muito bom. Muito eu recebi ele hoje, ou ela, né? O Beraldo recebi hoje falando Lollapalooza, uh-huh. E também a Leca, da C3, que estão fazendo que são os detentores dos direitos do Lollapalooza, os organizadores. Pô, foi demais, ficamos uma hora em cima. O Lollapalooza é um festival sensacional. Sensacional. Né? Então, 22, 23, 24 de março, você vai escolher o dia que você quer ir. Boa. No Lollapalooza. É, já tá aí, é um mês. Já tá, daqui um mês. Daqui um mês vai acontecer, tá certo? Recebemos também o pessoal da Giovanna Baby, que entrou no meio da entrevista do Lollapalooza. Legal pra caramba, legal. Duas numa só. Trazer os parceiros, né? Parceiro é parceiro. Entrou aqui, vieram trazer os kits pra gente. Vamos fazer? Mais bora. Um. Vamos pegar mais um? Deixa eu ver quem tá na linha aqui, ó. Deixa eu ver. Alô, 89. Alô? Alô? É você mesmo. Seu nome? Osvaldo. Osvaldo, por que que não sai? Por que que ninguém acerta esse barulho, Osvaldo? Ah, é meio complicado. Eu tenho uma ideia do que seja, mas parece até meio esdrúxula. É mesmo? Vamos colocar o som pro Osvaldo. Coloca o curto pra ele, por favor. Bem curtinho, Osvaldo. Que som é esse? Olha, pra mim parece... Eu não sei se vocês lembram aquele jogo de empilhar e desempilhar copos, aqueles copos de plástico. Teve até uma promoção do Luciano Huck durante uma época. Uhum. Sei qual é. Aquela brincadeira de empilhar e desempilhar copos. Você faz uma pirâmide com os copos. Exatamente. E faz esse barulho? Faz, principalmente quando encaixa no final e faz um barulho... E encaixar assim, dois ou três copos ao mesmo tempo. Caraca. Você vê que os caras estão viajando mesmo, tem né? Que, tem que ir pro absurdo. Tem que pensar. Tem que pensar.
Bisnaguinha. Não é trava de carro. Nem carimbo. Nem porta-luva. Nem guilhotina. Máquina de escrever. Nem máquina de escrever, nem guilhotina. Então tem, pode ser isso. É. Será que é isso? Eu será? Não vou falar nada. Será que é empilhando o copo? O barulho que o Luciano Huck colocou no programa dele? Loucura. Quem é Luciano Huck? Eu não conheço. Aqui é narigudo. Loucura, ah, loucura. Sim. É. Isso aqui é. Por 7 mil reais. Errou! Ah, caraca, mano. Um abraço, velho. Valeu, Oswaldo. Valeu, obrigado. Ah, rapaz, só sete de bom. Obrigado, dá tempo ou mais não? Pega mais um? Rapidinho tem que ser. Então vai. Deixa eu pegar aqui, vai. Opa! Ixi, bugou geral. Bugou de novo, velho. Bugou tudo outra vez. Não, não é aqui. Não, não, não dá, não dá, não dá. Caiu tudo. Caiu, agora acho que vai. Alô, 89. 89, oi. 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 Meu, o bagulho tá louco. É muita gente. Você viu os apitos? Você viu os apitos? Tá tudo doido aqui pra nós. Como é seu nome? Elaine, de Guarulhos. Tudo bem, Elaine? Tudo bem. Você quer o barulho maior ou o barulho menor? Acho que tanto faz. Coloca o maior então, Bisnaga. É, Elaine, que tanto faz se o barulho é maior ou menor. Falou que é o que você tá pensando? Me conta tudo, Elaine. Olha, já chutaram tanta coisa que parecia que era, mas não era, né? É. Então vou chutar uma que ninguém acha que não parece, mas quem sabe seja, né? É verdade. Me chuta aí. Qual é? Aquele jogo Pula Pirata. Pula Pirata. Pula Pirata. A espadinha vai... Dá aquele... Pula Pirata. Dá um Pula Pirata. Dá um cutucãozinho no pirata. Ele... Aí ele trava e pula. Na hora que ele pular, faz esse croque mesmo. Mas ele dá a travadinha? Dá, tem que dar, né? É, senão entra até o cabo. Aí você pula... Dá pirata, aquela... Até a respirada muda. Dá um susto. A Elaine de Guarulhos falou que é o brinquedo... Pula pirata. É demais o brinquedo. Mano, o bagulho tá ficando doido aqui. É aquele que você espeta no baú, no na base do baúzinho. É esse mesmo. Será que é a Elaine? Por que você achou que era isso, Elaine? Ah, já pensaram, falaram tanta coisa, não falaram de tudo. Você já teve esse brinquedo? Eu viajei, porque falou que foi bebê gigante que gravou. Foi bebê gigante. É, acostumado a tomar pula pirata. Tava pula pirata. De repente, meu filho brincava de pula pirata. Eu lembrei do brinquedo. Mas o que a Elaine falou agora tem muito a ver com as pessoas que estão pensando. Que esse barulho foi criado pelo bebê gigante e pelo Bisnaguinha. O bebê gigante, quantos anos você tem, bebê gigante? 21. 21. Bisnaguinha já é mais velho. Quantos anos, Bisnaga? 40. Você tá podre, né, Bisnaguinha? Que isso, é um menino ainda. É um menino. Menino louco. Segundo a Organização Mundial da Saúde, é um pré-adolescente. O que que o jovem faz, né? O que que eles usam? O que que eles fazem? Ele brinca na faculdade, pula pirata, ele falou. Pula... Faz o recreio. Você brinca de pula pirata? Não, recreio. Fala aqui, mano. Brinca. Eu brincava quando era menor. Ah! Aí... É troco de linha! O Lalo sabe disso! E sempre era a vez do coleguinha ou da vez do coleguinho a mãe chamava? Da vez do coleguinha a mãe chamava? Vocês falam dessa palhaçada, chupa! É um brinquedo, pessoal. O brinquedo Pula Pirata foi o que a Elaine falou, são 7h57, não dá mais tempo. Bisnaguinha! Vai levar 7 mil? Vai levar 7 mil? 7 mil reais? 7 mil reais. Vai, sai. Errou! Um beijo, Elaine. Um beijo, Elaine. Valeu. É isso. Rapaz, travou tudo. Travou tudo. É um negócio impressionante que 7, tem de gente 100. Ligando. Amanhã, 7.100 reais. 7.100. O Douglas Duarte, rapidinho, Tatá, do Butantan, falou o seguinte. No começo, o som tava difícil de saber. Agora que mudou, parece que tá igual no começo. A gente só cortou na metade, né? Pra as pessoas terem uma noção pra ver o que pode acontecer. É uma repetição. É uma repetição pra o cara prestar um pouquinho de atenção, talvez. O que o bebê gigante faria, né? Que, além de pula-pirata. Um menino de 20 anos, de pula-pirata de faculdade. É uma dica só. Sim. Pessoal, tá rolando o Festival Atacadão Nestlé com ofertas incríveis pra você economizar. Só pra vocês terem uma noção, tem chocolates Kit Kat Garoto, biscoitos Passatempo, Negresco, achocolatado em pó Nescau, bebidas Fest e cereais Snow, com preços imperdíveis. Aqui no Atacadão, você encontra os melhores produtos Nestlé em matinais, bolachas, chocolates e muito mais. Esse é o momento perfeito pra economizar pro seu negócio ou pra sua casa. Atacadão, lugar de comprar barato. Atacadão! O lugar de comprar. Bah!
Rato! Aê! Ficando bom, hein? Quase! Boa noite a todo mundo aí. Bom, então são dois vencedores, né? Cada um ganha um par pro show Festa da Luísa Posse. A primeira Elade Isabela Barbosa. Certo. E o outro foi o Thiago Tanaki Santos Oliveira. Boa. O show é no Teatro J Safra, sábado agora, dia 2. E o ingresso é no Eventinho. Eventinho. É, quem quiser ingresso, comprar, no Eventinho. É isso aí. Fechado? Fechou. 10 da noite, estaremos onde? Na Band TV pra todo o Brasil, ao vivo. Ao e vivo. Lá tem um som novo, que sexta-feira... Saiu 2100. Isso aí. Uma moça, uma enfermeira, uma auxiliar de Serviços Gerais. Do Hospital 9 de Julho aqui. Aqui na Bela Vista. Cara, ganhou. A menina que ganhou 2100 tava na plateia. É. Isso. E ela trabalha no Hospital 9 de Julho. Isso. Levou 2100 reais lá no perrengue na Band. Hoje começa um som novo. Hoje começa com R$500, um som novo, às 10 da noite, ao vivo na Band. A diferença é que lá aumenta 100 a cada ligação. A cada ligação. Cada dia. É, porque lá é mais rico. Tem mais dinheiro. Aqui é mais pobre. Já começa no 500. É isso, né? É isso. É isso, Ricardinho? É isso. A gente se vê que horas, já, então? Já. 10 horas. Então, tchau. Tchau. Fim de jogo. Quem não faz, toma.